Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal de orações, onde o amor e a paz de Cristo reinam em cada palavra e cada momento. Que o Senhor, nosso Deus, derrame sobre você uma paz que ultrapassa todo entendimento e encha seu coração de esperança e fé renovada. Antes de iniciarmos nossa oração, quero convidar você a se inscrever no canal, para que possamos juntos fortalecer nossa comunhão e caminhar na luz da palavra de Deus. Compartilhe essa oração com alguém que está precisando de uma palavra de conforto e libertação, pois a oração tem o poder de transformar vidas. Se você crê que a oração pode mudar qualquer situação, deixe nos comentários. Eu confio no tempo de Deus. Pai amado, Deus de toda verdade e justiça, hoje nos aproximamos do teu trono confiantes no teu poder e na tua fidelidade. Tu és o Deus que destrói toda falsidade, que desarma a fofoca, que quebra o jugo da inveja e anula toda obra de bruxaria. Em ti encontramos abrigo e refúgio seguro contra as artimanhas do inimigo. Senhor, colocamos diante de ti todas as situações onde temos sido alvo de palavras falsas, maledicências e invejas ocultas. Que o teu Espírito Santo venha como um fogo purificador, consumindo toda sombra de mentira e enganoso em nossas vidas. Que a luz da tua verdade brilhe intensamente, revelando o que está escondido, desmantelando as armadilhas e destruindo as cadeias que nos prendem. Pai, a tua palavra no Salmo 32 nos lembra do poder do perdão e da libertação que vem de ti. Perdoa nossas fraquezas, perdoa nossos momentos de dúvida, e fortalece nossa fé para que possamos caminhar na segurança do teu amor. Que nenhuma fofoca, nenhuma calúnia ou murmuração encontre lugar em nosso coração ou em nosso caminho. Ó Deus, tu que és justo e santo, destrói toda a obra das trevas que tenta nos afastar da tua presença. Quebranta as correntes da inveja que querem nos roubar a alegria e a paz. Que toda bruxaria, todo feitiço lançado contra nós e nossos entes queridos seja desfeito pelo teu poder infinito. Dá-nos, Senhor, olhos espirituais para discernir o que é verdadeiro, a coragem para confrontar a mentira e a serenidade para confiar no teu tempo e na tua justiça. Que possamos ser instrumentos da tua paz, espalhando amor onde há rancor, luz onde há escuridão, e fé onde há desespero. Senhor Deus, que conheces o íntimo do nosso coração, tu sabes as lutas silenciosas que enfrentamos, as batalhas que travamos contra a invisível rede de maldade que o inimigo tece ao nosso redor. Hoje, clamamos por tua intervenção poderosa para desfazer cada nó de inveja que tenta nos enredar, cada sussurro de fofoca que busca nos desunir e toda falsidade que procura destruir a nossa reputação e paz. Pai, tu és o nosso escudo e fortaleza, o Deus que nunca falha e que não permite que a verdade seja encoberta para sempre. Desperta em nós, Senhor, o espírito de vigilância e discernimento, para que não sejamos enganados pelas palavras doces que escondem veneno. Dá-nos sabedoria para responder com amor, mas também com firmeza, contra aqueles que querem nos destruir por meio da mentira e da manipulação. Que o teu Espírito Santo nos fortaleça a cada dia para permanecermos firmes, firmados na rocha que é Cristo, imunes às tempestades de falsidade e calúnia. Pai amado, ensinaste-nos no Salmo 32 que a confissão e o arrependimento trazem libertação. Por isso, entregamos a ti nossas próprias falhas e pecados, reconhecendo que muitas vezes fomos também instrumentos de fofoca ou julgamentos precipitados. Purifica-nos e renova-nos, Senhor, para que sejamos canais de paz e reconciliação. Que nossa boca fale apenas palavras que edifiquem, palavras que curem e palavras que tragam vida. Em meio às batalhas espirituais que enfrentamos, clamamos para que o teu poder nos reveste de armadura contra toda bruxaria, toda artimanha e toda força das trevas. Que nenhuma palavra lançada contra nós tenha efeito, que nenhuma magia, nenhum feitiço, nenhuma maldição possa se firmar em nossas vidas ou na vida daqueles que amamos. Porque o sangue de Jesus tem poder para cancelar toda a obra do maligno. Derrama sobre nós, Senhor, a unção que destrói toda a obra do diabo, a luz que dissipa as trevas e a paz que mantém o nosso coração tranquilo mesmo em meio à tempestade. Que possamos viver na liberdade da tua presença, sabendo que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o nosso testemunho seja forte, que a nossa fé seja inabalável, e que nossa esperança esteja firmada na certeza de que tu és o Deus que traz justiça e restaura vidas. Enche-nos de coragem para perdoar aqueles que nos têm ferido, pois sabemos que o perdão liberta e cura as feridas do coração. Ajuda-nos a amar aqueles que nos perseguem, a orar por aqueles que nos caluniam, e a confiar que a tua justiça divina agirá na hora certa, de acordo com o teu perfeito propósito. Concede-nos, Pai, a paz que excede todo entendimento, para que possamos descansar em ti,
mesmo quando as circunstâncias parecem adversas. Que o nosso coração se mantenha firme, cheio de confiança na Tua palavra que nunca falha. Que possamos andar em verdade e integridade, refletindo a luz de Cristo em cada atitude e palavra. Fortalece-nos no espírito para que não sejamos abalados pelas tentações de retaliar, mas que possamos sempre buscar o caminho da humildade e da misericórdia, sabendo que Tu és o juiz justo e que a nossa vingança pertence a Ti. Senhor, que a Tua presença seja um escudo ao nosso redor, um abrigo seguro onde possamos sempre encontrar refúgio e descanso. Que a nossa comunhão contigo seja profunda, para que a nossa alma se renove a cada dia, e que possamos ser testemunhas vivas do Teu poder que destrói toda a obra das trevas. Pai eterno, Criador dos céus e da terra, nós nos achegamos a Ti com humildade e reverência, reconhecendo que Tu és o único capaz de desbaratar as mentiras que tentam nos cercar. Tu és o Deus da verdade, aquele que conhece cada palavra dita em segredo, cada pensamento escondido no silêncio do coração. Hoje, entregamos a Ti nossas angústias causadas pela falsidade que nos aflige, pelas palavras injustas que correm para destruir nossa honra e pela inveja que busca nos diminuir. Senhor, neste momento, clamamos para que Tu quebras as correntes da injustiça que se formam por meio da fofoca e do caluniar. Que a boca dos que falam mal se cale diante do Teu poder, que as palavras venenosas sejam transformadas em pó e levadas pelo vento, sem nunca mais causar dano. Que o Teu Espírito Santo venha sobre nós como um fogo consumidor, purificando nossa mente e coração para que fiquemos livres das marcas que a falsidade deixa. Pai amado, nos fortalece para que não caiamos na tentação de responder com ira ou retaliação, mas que possamos responder com sabedoria e mansidão, seguindo o exemplo de Jesus, que mesmo diante da calúnia e do sofrimento nunca abriu mão do amor e da verdade. Dá-nos a graça de permanecer firmes na fé, sabendo que a verdade sempre prevalecerá, pois Tu és o Deus justo que não abandona os Seus filhos. Rogamos também, Senhor, que o Teu poder destrua toda a obra das trevas que age contra nós através da inveja que corrói o coração e da maldade que procura nos afastar dos Teus caminhos. Que os inimigos espirituais que se levantam com feitiçaria, maldição e todo tipo de artifício demoníaco sejam desfeitos pelo sangue precioso de Jesus. Que a Tua luz resplandeça, dissipando toda a escuridão, e que o inimigo não tenha lugar nem força para agir em nossas vidas. Pai de misericórdia, nos ajuda a perdoar aqueles que nos prejudicam, a não guardar mágoa, pois sabemos que o perdão liberta e abre portas para a cura e a restauração. Ensina-nos a amar até mesmo os que nos perseguem e a orar pelos que nos desejam mal. Que possamos ser exemplos vivos do Teu amor, instrumentos de paz e reconciliação, mostrando ao mundo que a verdadeira vitória está em confiar em Ti. Derrama sobre nós o Teu espírito de sabedoria para que possamos discernir as armadilhas da falsidade, as intenções ocultas que rondam nossas vidas, e agir conforme a Tua vontade, sempre com humildade e coragem. Que nenhuma palavra mentirosa nos atinja, pois estamos protegidos pela Tua mão poderosa. Senhor, ensinaste-nos que a alegria do justo é como a luz do sol que brilha cada vez mais até o meio-dia. Que essa alegria seja restaurada em nosso coração, mesmo quando enfrentamos ataques e perseguições. Que a paz que vem do Teu reino esteja presente em cada pensamento, em cada palavra e em cada ação nossa, afastando todo medo, ansiedade e dúvida. Pai, fortalecidos pela Tua graça, caminhamos confiantes, sabendo que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que o nosso testemunho seja forte e inabalável, e que nossas vidas reflitam a Tua glória e o Teu poder libertador. Que possamos permanecer firmes como uma rocha, inabaláveis perante a falsidade e a maldade, porque o Senhor é o nosso protetor e defensor. Nos guia, Senhor, para que sejamos luz em meio às trevas, para que o nosso falar e agir sejam exemplo de retidão, de justiça e de amor. Que nossa fé cresça a cada dia e que possamos ser instrumentos do Teu reino, levando libertação e esperança para aqueles que também são vítimas das mentiras e da maldade. Confiamos no Teu tempo, Pai, porque sabemos que Tu não falhas e que a Tua justiça é perfeita. Enquanto aguardamos, ensina-nos a permanecer em oração constante, firmados na Tua palavra, buscando a comunhão contigo e com o Teu Espírito Santo. Que possamos ser fortalecidos diariamente para enfrentar as provações e para viver em vitória, porque Tu és o Deus que transforma toda tristeza em alegria e toda derrota em vitória. Senhor Deus de amor e justiça, Tu que és o guardião da verdade e defensor dos que Te buscam, hoje nos colocamos em Tuas mãos, reconhecendo que somente em Ti podemos encontrar proteção contra as ciladas do inimigo. Quantas vezes, Senhor, sentimos o peso das mentiras que se espalham como fogo em palha seca, destruindo relacionamentos,
plantando discórdia e semeando a dor. Mas confiamos que tu, que és o Deus do Salmo 32, és o destruidor de toda falsidade, de toda fofoca maliciosa, da inveja corrosiva e de qualquer obra de bruxaria que queira nos atingir. Pai, rogamos quebras as correntes que nos prendem ao medo e à dúvida, e que tu desarmes as armas invisíveis que o adversário lança contra nossas vidas. Que as palavras falsas se voltem contra aqueles que as pronunciam, e que o teu poder se manifeste de forma evidente, desmascarando os planos malignos e revelando a verdade oculta. Que o fogo do teu Espírito Santo purifique nossos corações, tornando-os imunes a qualquer semente de rancor ou ódio que possa brotar em nós. Em meio a tantas lutas, Senhor, sustenta-nos com a força que só vem de ti. Dá-nos a certeza de que tu és o nosso escudo, a muralha que jamais será derrubada. Quando a fofoca tentar nos desanimar, lembra-nos da tua fidelidade. Quando a inveja ameaçar enfraquecer nossa esperança, renova em nós a alegria da salvação. Quando a falsidade tentar nos desestabilizar, mantém firme a nossa fé no teu poder. Senhor, muitas vezes o inimigo utiliza a bruxaria para lançar medo e confusão, buscando desviar-nos do teu caminho e roubar a nossa paz. Por isso, clamamos por tua proteção divina, pelo livramento das ciladas espirituais, pelo escudo que nos cobre de todo o mal. Que toda obra das trevas, toda maldição lançada contra nós ou nossos entes queridos, seja aniquilada pelo poder do teu sangue, e que possamos andar livres, revestidos da armadura da fé. Ensina-nos a não nos contaminar com o mal que nos cerca, mas a responder com amor e oração, sendo luz em meio às trevas, testemunhas vivas do teu poder transformador. Que a nossa vida seja um testemunho de que, mesmo cercados de falsidade e traição, permanecemos firmes porque tu és o nosso abrigo e a nossa fortaleza. Pai, conceda-nos a graça de discernir os tempos e as situações, para que possamos identificar a ação do inimigo e não nos deixar enganar por falsas aparências. Que o teu Espírito Santo nos guie em toda a verdade, dando-nos palavras de sabedoria para falar com mansidão, porém com autoridade, quando necessário, para rebater as mentiras que tentam nos derrubar. Nos momentos de fraqueza, Senhor, fortalece o nosso espírito para que não vacilemos, para que não nos deixemos abater pelo desânimo ou pela tristeza. Que a alegria da tua salvação seja nossa força, e que a certeza da tua presença constante nos mantenha firmes mesmo diante das maiores tempestades. Ajuda-nos a confiar, Pai, no tempo perfeito que só tu conheces. Enquanto aguardamos a manifestação da tua justiça, que possamos cultivar um coração pacífico, cheio de esperança e amor. Que o perdão habite em nós, afastando qualquer desejo de vingança, pois sabemos que a nossa batalha não é contra a carne ou sangue, mas contra as forças espirituais do mal. Senhor, que a nossa vida seja uma oferta agradável a ti, um testemunho da tua graça e do teu poder que liberta. Que possamos ser instrumentos de transformação em nossas famílias, comunidades e lugares onde estivermos, levando a palavra que traz cura, restauração e libertação. Senhor Deus, fonte de toda verdade e justiça, a ti levamos nossos corações, conscientes de que só em ti encontramos proteção contra as sombras que o inimigo lança sobre nossas vidas. Tu, que és a luz que dissipa as trevas, és também o Deus que desfaz os planos da maldade, que revela o oculto e que fortalece os que confiam em ti. Hoje clamamos, com fé, para que o teu poder se manifeste com força, destruindo toda falsidade que tenta se levantar contra nós, toda fofoca que corrói relações, toda inveja que busca roubar nossa paz e toda bruxaria que tenta nos aprisionar. Pai, em meio a tantas vozes que tentam nos confundir, dá-nos um espírito firme e um coração ancorado na tua palavra. Que possamos sempre reconhecer a verdade e rejeitar o engano, discernir a mentira e permanecer na luz do teu amor. Que o teu Espírito Santo nos guie em cada passo, protegendo nossa mente e nossos sentimentos contra toda armadilha do inimigo. Senhor, tu que és justo e misericordioso, ensina-nos a não nos entregarmos à amargura diante da falsidade alheia, mas a responder com paciência e oração. Que a mansidão e a sabedoria sejam nossas armas para combater a inveja e a fofoca, e que possamos ser exemplos vivos de perdão e reconciliação. Que o nosso testemunho seja a luz que brilha na escuridão, trazendo esperança para aqueles que também enfrentam essas lutas. Rogamos, Pai, que desarmes toda a obra de bruxaria que tenta nos atingir, quebras as correntes invisíveis que nos prendem ao medo, à dúvida e à aflição. Que o sangue de Jesus seja nossa proteção constante, cobrindo-nos de todo mal, afastando toda maldição e anulando toda palavra negativa lançada contra nós. Que possamos andar livres, revestidos da armadura espiritual que nos fortalece para vencer qualquer batalha. Deus de amor,
Ajuda-nos a manter o coração puro e livre de ressentimentos, para que não sejamos usados pelo inimigo como instrumentos de discórdia. Que possamos refletir o teu caráter em nossas atitudes, sendo pacificadores em meio ao conflito e luz que ilumina os caminhos sombrios. Fortalece, Senhor, nossa fé para que não nos deixemos abater pelas mentiras que surgem ao nosso redor. Que possamos permanecer firmes, confiando que Tu és o Deus que restaura, que limpa toda mácula e que dá nova vida. Que a alegria do Teu Espírito seja nossa força renovadora, enchendo-nos de coragem e esperança. Nos momentos em que a calúnia e a fofoca tentam nos derrubar, ajuda-nos a lembrar das promessas do Teu livro sagrado, especialmente do Salmo 32, que nos assegura a libertação e o perdão que vem de Ti. Que a Tua verdade seja nosso escudo e que a Tua presença seja nosso refúgio seguro. Senhor, Deus soberano e fiel, fonte inesgotável de sabedoria e luz, entregamos a Ti toda a angústia que a falsidade tem causado em nossas vidas. Tu, que conheces cada pensamento, cada palavra não dita, cada intenção oculta, és o único que pode julgar com justiça e restabelecer a verdade. Em meio à confusão provocada pela fofoca, pela inveja e pela maldade, clamamos pelo Teu socorro e pela Tua intervenção divina, pois somente Tu podes desatar os nós que o inimigo coloca em nosso caminho. Pai, conceda-nos um coração sensível à Tua voz, que possamos discernir o que vem de Ti e o que é semente de engano e destruição. Que a Tua palavra seja lâmpada para nossos pés e luz para o nosso caminho, guiando-nos para longe das armadilhas do mal. Quando ouvirmos murmúrios e palavras que não edificam, fortalece-nos para que não nos deixemos abalar ou cair na tentação da resposta amarga. Senhor, a inveja é um veneno que corrói silenciosamente, destrói amizades e abala a confiança. Pedimos que Tu enchas nossos corações de amor e gratidão, para que a inveja não encontre espaço em nós. Que possamos celebrar as bênçãos alheias com alegria e generosidade, confiando que Tu suprirás todas as nossas necessidades no tempo certo. Ajuda-nos a cultivar a humildade, sabendo que todas as coisas boas vêm de Ti, e que a comparação só gera amargura. Quando a bruxaria se levantar contra nós, Senhor, queremos estar revestidos da armadura do Espírito. Que cada palavra proferida em nome do mal seja desfeita pelo poder do sangue de Jesus. Que a sombra do inimigo se dissipe e que a Tua luz radiante envolva nossas vidas, expulsando toda a treva e restaurando a paz e a segurança que só Tu podes dar. Pai amado, sabemos que a verdadeira liberdade vem do perdão e da entrega completa a Ti. Por isso, pedimos que nos ajudes a perdoar aqueles que nos têm ferido com palavras ou ações injustas. Liberta-nos do peso do rancor e da amargura, para que nossos corações possam ser instrumentos de reconciliação e paz. Que, mesmo diante da injustiça, possamos agir com amor, imitando Teu Filho Jesus, que perdoou aqueles que o crucificaram. Conceda-nos, Senhor, a força para permanecer firmes na fé, mesmo quando as tempestades da vida tentam nos derrubar. Que a confiança em Ti seja o alicerce inabalável em nossas vidas, dando-nos esperança para continuar, coragem para resistir e alegria para celebrar as vitórias que vêm da Tua mão. Senhor, queremos ser luz onde há escuridão, paz onde há conflito, amor onde há ódio. Usa-nos para que a Tua verdade seja proclamada com poder e para que a Tua justiça prevaleça em meio às iniquidades do mundo. Que nossa caminhada seja marcada pela fidelidade, pela integridade e pela dedicação a Ti. Deus eterno, nossa rocha e fortaleza, que possamos sempre lembrar que Tu és o Deus que quebra as correntes da mentira, que desfaz a trama da fofoca, que elimina o veneno da inveja e que destrói toda a obra de bruxaria. Em Ti depositamos nossa confiança, e por Ti caminhamos, certos de que a vitória já é nossa. Pai Celestial, Criador do Universo, fonte inesgotável de misericórdia e justiça, nós nos achegamos ao Teu trono de graça, buscando abrigo e proteção diante das batalhas espirituais que nos cercam. Tu que és o Deus que vê o oculto, que conhece os pensamentos e intenções do coração humano, vem agir poderosamente para desmantelar toda a obra das trevas que tenta nos destruir por meio da falsidade, da fofoca, da inveja e da bruxaria. Senhor, quantas vezes sentimos o peso esmagador das mentiras que nos cercam, das palavras maldosas que destroem a reputação e o coração, da inveja que planta discórdia e da sombra da feitiçaria que ameaça nossa paz interior. Mas hoje clamamos pela Tua intervenção divina, confiando que Tu és o Deus do Salmo 32, aquele que tira o pecado e a culpa, aquele que restaura o coração quebrantado e liberta o oprimido. Queremos lançar aos Teus pés toda a angústia que a falsidade tem causado em nossa vida. Que a Tua justiça seja nossa defesa e o Teu amor o bálsamo que cura nossas feridas.
Que cada palavra que foi usada para nos ferir volte sobre aqueles que a pronunciaram, e que eles encontrem em ti a correção e o amor que precisam para abandonar o caminho da mentira. Pai, dá-nos olhos para enxergar além das aparências, para que não sejamos enganados pelas palavras doces da fofoca que só trazem destruição. Que a nossa boca seja usada para edificar, para abençoar e para falar a verdade em amor. Ensina-nos a ser pacificadores, mesmo quando somos alvo da calúnia, e a não permitir que o inimigo nos faça cair na armadilha do ressentimento ou do desejo de vingança. Concede-nos, Senhor, um coração grato e cheio de amor para que a inveja nunca encontre morada em nós. Que possamos nos alegrar com as conquistas dos outros, sabendo que Tu és o Deus que multiplica e que sempre suprirá todas as nossas necessidades. Que a paz e a alegria do Teu Espírito sejam um escudo que nos protege contra a corrupção do ciúme e do egoísmo. E quando as sombras da bruxaria se levantarem para nos ameaçar, fortalece-nos com a Tua presença poderosa. Que o Teu sangue precioso seja o nosso escudo, a nossa proteção contra toda palavra maldita, toda inveja velada e toda malícia oculta. Que o mal seja exposto e desfeito, e que o Teu nome seja glorificado em meio às provas. Pai, ajuda-nos a perdoar, assim como Tu nos perdoas, para que não carreguemos o peso da amargura que só corrói e enfraquece. Ensina-nos a responder com amor, mesmo quando somos injustiçados, confiando que Tu és o justo juiz que defende o oprimido e vindica o inocente. Fortalece a nossa fé, Senhor, para que não vacilemos diante das dificuldades e dos ataques do inimigo. Que possamos permanecer firmes na oração, na palavra e na comunhão contigo, sabendo que o nosso refúgio seguro está em Ti. Que a Tua paz, que excede todo o entendimento, guarde o nosso coração e a nossa mente, mesmo quando as tempestades parecem nos cercar. Ensina-nos, ó Deus, a sermos faróis de esperança para aqueles que enfrentam as mesmas lutas, para que através do nosso testemunho muitos possam conhecer o Teu poder libertador. Que nossas vidas reflitam a Tua glória, sendo exemplo de vitória sobre a falsidade, a fofoca, a inveja e a bruxaria. Deus Todo-Poderoso, Senhor da verdade e justiça, chegamos diante de Ti com corações abertos e humildes, conscientes da fragilidade humana e da força que encontramos em Ti. Reconhecemos que em meio às sombras que o mundo lança, a falsidade que engana, a fofoca que destrói, a inveja que corrói e a bruxaria que aprisiona, só a verdadeira libertação quando estamos firmados em Ti, no Deus do Salmo 32, aquele que perdoa, que restaura e que protege com poder incomparável. Pai amado, nos momentos em que a mentira se ergue como muralha e a fofoca ecoa para semear discórdia, venha Tu derrubar essas barreiras, destruindo os planos do inimigo que busca nos enfraquecer. Que o Teu Espírito Santo nos reveste de discernimento para enxergar além das palavras e ações enganosas, que possamos responder com sabedoria e graça, não permitindo que o mal encontre morada em nosso coração. Que a inveja, que muitas vezes vem disfarçada de preocupação ou crítica, seja desfeita pela Tua paz que ultrapassa todo entendimento. Ensina-nos a alegrar-nos sinceramente com o sucesso do próximo, sabendo que Tu, Senhor, és a fonte de toda bênção e que nenhum bem se perde para quem confia em Ti. Que a gratidão encha nosso ser, afastando todo o sentimento de amargura e competição desleal. Senhor, reconhecemos também que a bruxaria age nas sombras, tentando nos amedrontar, confundir e dividir. Mas declaramos que o Teu nome é maior que qualquer feitiço, que o Teu sangue derramado na cruz tem poder para quebrar toda maldição e que a Tua luz dispersa toda a treva. Protege-nos com Tua mão poderosa, reveste-nos com a armadura do Espírito e dá-nos coragem para enfrentar qualquer ataque espiritual com fé inabalável. Pedimos ainda, Pai, que nos dês um coração perdoador, para que não sejamos reféns do rancor ou do desejo de retribuir o mal com o mal. Que o Teu amor nos transforme em agentes de reconciliação, trazendo paz onde há conflito e esperança onde há desespero. Que possamos viver em harmonia, lembrando sempre que a verdadeira vitória pertence a Ti. Fortalece, Senhor, a nossa fé para que permaneçamos firmes mesmo quando as injustiças e as traições nos atingem. Que a certeza da Tua presença seja a rocha onde nos apoiamos, e que a esperança da Tua salvação nos mantenha de pé. Em cada oração, que encontremos conforto, consolo e renovação. Que nossas palavras sejam como sementes de vida, abençoando e edificando, para que possamos ser luz e sal neste mundo tão carente da Tua verdade. Que o testemunho da nossa entrega e confiança em Ti sirva para que outros vejam o Teu poder e se voltem para a Tua graça. Senhor Deus, o Deus do Salmo 32, que és o destruidor da falsidade, da fofoca, da inveja e da bruxaria, nós Te louvamos e entregamos nossas vidas aos Teus cuidados.
Que o teu nome seja glorificado em tudo o que fizermos, e que possamos sempre lembrar que em ti somos mais que vencedores. Senhor Deus de amor e justiça, voltamos nossos olhos e corações para ti, o Criador que conhece cada detalhe da nossa história, cada dor oculta, cada luta silenciosa. Tu que és o Deus que não se deixa enganar por falsas aparências, vem com o teu poder libertador para romper toda a trama de falsidade que se levanta contra nós. Que o mal não prevaleça, que toda palavra de engano seja anulada pela verdade que vem de ti. Pai querido, no meio das fofocas que tentam nos desunir e causar divisão, coloca em nossos lábios palavras que tragam paz e reconciliação. Ensina-nos a cultivar o silêncio quando for preciso e a falar somente aquilo que edifica, que une e que traz esperança. Que o teu Espírito Santo nos conduza a atitudes que reflitam a tua graça, mesmo quando somos injustamente atacados. Senhor, a inveja é um inimigo silencioso que corrói o coração e gera amargura. Pedimos que o teu amor purifique nossos sentimentos, que possamos viver em contentamento com o que tens nos dado e confiar que a tua provisão é sempre suficiente. Que aprendamos a admirar e celebrar as conquistas dos irmãos, reconhecendo que todas as bênçãos são do teu favor e misericórdia. Quando a bruxaria tentar lançar suas redes para nos prender, pedimos que o teu sangue precioso nos cubra e que tua luz resplandeça em nossos caminhos. Que toda a obra das trevas seja desfeita, toda maldição anulada e todo o plano do inimigo frustrado. Que a nossa confiança esteja sempre em ti, que és maior do que qualquer poder oculto. Pai, dá-nos um espírito de perdão para que não nos deixemos escravizar pelo ódio ou pelo desejo de vingança. Que possamos perdoar assim como fomos perdoados, libertando nosso coração para amar e para viver a verdadeira liberdade que só o teu perdão traz. Que a paz de Cristo reine em nosso coração e nos guie para a harmonia e a justiça. Fortalece nossa fé, Senhor, para que não vacile diante das dificuldades e das injustiças. Que possamos nos apoiar em ti, sabendo que és o justo juiz que não falha, que jamais abandona os seus filhos e que tem poder para restaurar toda a situação. Que a esperança em ti seja a nossa âncora firme em meio às tempestades da vida. Que possamos ser testemunhas vivas do teu amor e da tua fidelidade, levando a mensagem da vitória sobre a falsidade, a fofoca, a inveja e a bruxaria a todos que necessitam de libertação. Que o nosso testemunho seja um farol para aqueles que caminham em trevas, mostrando que em ti há vida abundante e verdadeira paz. Senhor, nosso Deus, que és o Deus do Salmo 32, aquele que tira o pecado e a culpa, aquele que guarda e liberta, nós te adoramos e entregamos a ti cada área das nossas vidas. Que a tua justiça e o teu amor prevaleçam, e que possamos sempre viver em comunhão contigo, confiando no teu cuidado e no teu poder para destruir o mal. Pai eterno, Deus de toda a criação, hoje nos aproximamos do teu trono com humildade e fé, sabendo que tu és o único que pode trazer justiça e paz verdadeiras às nossas vidas. Em meio aos ataques da falsidade que nos cercam, seja ela velada ou explícita, clamamos pela tua intervenção poderosa. Que cada mentira seja revelada e desfeita pela luz da tua verdade, que toda palavra maliciosa seja desarmada e que a sinceridade habite em nosso coração, conduzindo-nos sempre pelo caminho da retidão. Senhor, nas horas em que a fofoca tenta dividir nossos relacionamentos, que possamos nos lembrar do teu mandamento de amar ao próximo como a nós mesmos. Que a língua, criada para abençoar, não se torne arma de destruição. Dá-nos sabedoria para falar somente o que edifica, para silenciar quando for preciso e para interceder em favor daqueles que são alvo de calúnias. Que sejamos canais da tua paz, instrumentos que promovem a unidade e a reconciliação. Deus de misericórdia, a inveja é um sentimento que corrói e enfraquece o coração humano. Liberta-nos desse mal, para que possamos aprender a nos alegrar genuinamente com as bênçãos que concedeste aos outros. Ensina-nos a confiar no teu plano para nossas vidas, sabendo que cada um tem o tempo e o propósito determinados por ti. Que a gratidão seja a semente que floresce em nossos corações, afastando toda sombra de comparação e descontentamento. Quando as trevas da bruxaria se aproximarem, Senhor, que possamos nos revestir da armadura do Espírito, tomando posição firme na fé. Que o teu sangue nos cubra e nos proteja, quebrando toda maldição, desatando toda a obra do inimigo e nos revestindo da tua paz que guarda a alma. Que a tua presença seja um escudo invisível, firme e inabalável, protegendo-nos de todo ataque espiritual e trazendo-nos serenidade mesmo nas batalhas mais difíceis. Senhor justo, ajuda-nos a perdoar com sinceridade, liberando aqueles que nos fizeram mal e entregando a ti toda a justiça que nos é devida.
Que o perdão seja o caminho para a nossa libertação e a fonte de renovação do nosso espírito. Que possamos viver livres do peso da mágoa e da amargura, fortalecidos pela certeza do teu amor e da tua fidelidade. Fortalece a nossa confiança em ti, ó Deus, para que não vacilemos diante das provas, nem sejamos abalados pelas injustiças deste mundo. Que a nossa fé seja firme como a rocha, sustentando-nos em meio às tempestades e guiando-nos sempre para a vitória que tens reservado para os que te amam. Que o teu Espírito Santo nos encha de coragem, esperança e paz, renovando a cada dia a nossa alma. Que nossas vidas sejam um testemunho vivo do teu poder transformador, refletindo a luz que dissipa toda a escuridão. Que a nossa luta contra a falsidade, a fofoca, a inveja e a bruxaria seja marcada pela perseverança, pela oração e pela entrega total a ti. Que possamos inspirar outros a buscar o teu caminho, confiantes de que em ti há libertação e vida em abundância. Senhor Deus do Salmo 32, o Deus que perdoa, que cura e que liberta, entregamos a ti nossas dúvidas, nossos medos e nossas lutas. Que o teu nome seja exaltado em nossas vidas e que possamos sempre caminhar na segurança da tua graça, certos de que nenhuma palavra maldosa, nenhum ataque do inimigo poderá prevalecer contra aqueles que estão em ti. Senhor Deus, fonte de toda verdade e justiça, em ti encontramos refúgio seguro contra as tempestades que nos cercam. Quando a falsidade levanta sua cabeça para nos enganar, somos chamados a firmar os pés na rocha da tua palavra, pois tu és o Deus que não tolera o engano e que traz à luz toda a obscuridade. Pedimos que o teu Espírito Santo nos conceda sabedoria para discernir a verdade em meio ao turbilhão das mentiras, e coragem para manter-nos firmes, proclamando a justiça que emana do teu coração. Pai amado, a fofoca é um instrumento de divisão, que corrói os laços e destrói a confiança. Pedimos que o teu amor molde nossas palavras e atitudes, para que sejamos construtores de pontes e não de muros. Ensina-nos a guardar silêncio quando a murmuração tentar se levantar, e a responder com mansidão e compaixão, sabendo que somos chamados a ser sal e luz nesta terra. Que o poder da oração nos transforme em defensores da verdade e da paz, capazes de restaurar corações feridos pelo veneno das palavras maldosas. Senhor, a inveja é um fogo que queima silenciosamente, destruindo a alegria e a comunhão. Rogamos que o teu Espírito Santo infunda em nós um espírito de contentamento e gratidão. Que possamos reconhecer a tua providência em nossas vidas e celebrar as vitórias alheias com o mesmo júbilo que sentiríamos pelas nossas próprias conquistas. Que o amor, e não o ciúme, seja o sentimento que governe nossas relações, e que possamos caminhar em humildade e confiança no teu plano perfeito para cada um de nós. Quando as sombras da bruxaria se levantarem, Senhor, que possamos nos lembrar do poder do teu nome. Que toda a obra das trevas seja desfeita pelo teu sangue precioso, e que a tua luz radiante dissipe toda a escuridão que tenta nos prender. Revestidos da armadura do Espírito, proclamamos vitória sobre todo ataque espiritual, confiando que tu és a nossa fortaleza e escudo. Que a tua presença seja a âncora que nos mantém firmes, mesmo quando os ventos contrários sopram forte. Pai, concede-nos a graça de perdoar plenamente aqueles que nos têm ferido com mentiras, palavras maldosas, inveja e feitiçaria. Liberta-nos do peso do rancor e da amargura, para que possamos viver livres, restaurados e cheios da tua paz. Que o perdão não seja apenas um ato, mas um estilo de vida, refletindo o imenso amor que tu demonstraste ao perdoar-nos abundantemente. Fortalece a nossa fé, Senhor, para que não desfaleçamos diante das dificuldades e das injustiças. Que a confiança em ti seja o alicerce inabalável que sustenta nossos passos, mesmo quando a caminhada parecer árdua e solitária. Que a esperança em tuas promessas nos encha de coragem e nos motive a seguir adiante, certos de que o teu reino e a tua justiça prevalecerão. Que nossas vidas sejam um testemunho vivo da tua graça e do teu poder, iluminando o caminho daqueles que enfrentam as mesmas batalhas espirituais. Que a nossa luta contra a falsidade, a fofoca, a inveja e a bruxaria seja marcada pela oração constante, pela palavra de fé e pelo amor que tudo suporta. Senhor Deus do Salmo 32, que és o Deus que perdoa, que cura e que liberta, entregamos em tuas mãos cada situação difícil, cada palavra que nos feriu, cada ataque espiritual que nos cerca. Que possamos sempre andar na segurança do teu amor, confiando que nenhuma força contrária prevalecerá contra aqueles que em ti confiam. Pai soberano, em ti encontramos refúgio e fortaleza, porque tu és o Deus que conhece cada passo do nosso caminho e cada batalha que enfrentamos. Quando a falsidade tenta invadir nossos relacionamentos e corações, nós clamamos pela tua justiça que não falha.
Que toda mentira seja revelada e desfeita pelo poder da tua palavra viva, e que o teu Espírito Santo nos guie a falar sempre a verdade com amor e integridade, para que a luz da tua verdade brilhe intensamente em nossas vidas e em nossos lares. Senhor, diante da fofoca que semeia discórdia e destrói amizades, pedimos que nos dês um coração sábio e prudente. Ensina-nos a cuidar das palavras que proferimos, para que sejam instrumentos de bênção e não de maldição. Que saibamos silenciar quando necessário, e que a paciência e a mansidão estejam sempre presentes em nossas conversas. Que a tua paz, que excede todo o entendimento, guarde nossos corações e nos livre de toda tentação de julgar ou condenar. Deus de amor, a inveja corrói silenciosamente, rouba a alegria e cria um abismo entre os irmãos. Liberta-nos desse sentimento tão destrutivo e ajuda-nos a cultivar um espírito de gratidão e contentamento. Que possamos reconhecer que cada bênção que recebemos vem das tuas mãos e que o plano que tens para nossas vidas é único e perfeito. Que a alegria pelo sucesso do outro seja um testemunho da nossa fé em ti, um sinal de que estamos firmados no teu amor e na tua provisão. Senhor poderoso, quando as artimanhas da bruxaria se levantarem para tentar nos assustar ou nos prender, que possamos nos lembrar do teu poder supremo. Que o teu nome seja nossa arma mais forte, e que o sangue de Jesus Cristo nos cubra e nos proteja contra toda a obra das trevas. Revestidos da armadura do Espírito, declaramos que nenhuma força maligna poderá prevalecer sobre aqueles que estão sob a tua proteção. Que a tua luz resplandeça, dissipando toda escuridão e trazendo liberdade para nossas almas. Pai, concede-nos a graça de perdoar aqueles que nos têm ferido com falsidade, fofoca, inveja e feitiçaria. Que o perdão seja a chave que liberta nossos corações da prisão do ressentimento e da amargura. Ajuda-nos a imitar o teu amor incondicional, para que possamos viver em paz e harmonia, sabendo que o perdão nos aproxima mais de ti e nos fortalece espiritualmente. Fortalece a nossa fé, Senhor, para que permaneçamos firmes mesmo quando as circunstâncias nos desafiam. Que possamos nos apoiar na certeza da tua presença constante, confiantes de que tu és o Deus que restaura, que liberta e que traz vitória. Que a esperança das tuas promessas seja a luz que ilumina nosso caminho, nos encorajando a continuar, mesmo nas adversidades. Que a nossa vida seja um testemunho vivo da tua graça e do teu poder, inspirando aqueles que enfrentam as mesmas lutas a buscar refúgio em ti. Que a nossa perseverança na oração, na fé e no amor sirva para glorificar o teu nome e para mostrar que, em ti, somos mais que vencedores contra a falsidade, a fofoca, a inveja e a bruxaria. Senhor Deus do Salmo 32, que és o Deus que perdoa e que liberta, entregamos a ti cada pensamento, cada sentimento e cada situação difícil que enfrentamos. Que possamos sempre caminhar na luz da tua presença, seguros de que o teu amor é nossa proteção e que nenhuma força contrária prevalecerá contra nós, porque estamos firmados em ti, nosso Deus e Redentor. Pai eterno, fonte de toda luz e verdade, nos achegamos a ti com corações sedentos de justiça e proteção. Sabemos que tu és o Deus que não tolera o mal e que destrói toda a obra das trevas que tentam nos envolver. Quando a falsidade surge em nossas vidas, disfarçada em palavras suaves ou promessas vazias, pedimos que o teu Espírito Santo nos conceda discernimento para enxergar além das aparências e para não sermos enganados. Que a tua verdade nos liberte e nos fortaleça, tornando-nos instrumentos de sinceridade e integridade neste mundo tão carente da tua luz. Senhor, a fofoca é uma arma que o inimigo usa para semear discórdia, quebrar amizades e destruir reputações. Suplicamos que tu impeças que essa semente maligna encontre terreno fértil em nossos corações. Ensina-nos a controlar nossa língua, a falar palavras que edificam, que trazem cura e que promovem a unidade. Que o silêncio sábio e o amor constante sejam nossas respostas diante das tentações de murmurar ou julgar. Que a tua paz guarde nossa mente e nosso espírito, protegendo-nos de todo o mal. Deus de bondade, a inveja muitas vezes nasce da comparação e da dúvida sobre o teu cuidado e provisão. Livra-nos desse sentimento que corrói e separa, e enche-nos de um espírito de gratidão e alegria genuína pelo sucesso e pela felicidade dos outros. Que possamos confiar no teu tempo perfeito e nas bênçãos que tens preparado para cada um, sabendo que o teu amor é suficiente e que a tua justiça é perfeita. Ajuda-nos a viver em contentamento e a celebrar cada vitória como fruto da tua graça. Quando a bruxaria e as obras das trevas tentarem lançar sombras sobre nossas vidas, Senhor, que possamos nos revestir com a armadura completa do Espírito Santo, declarando a vitória que Cristo conquistou na cruz. Que o teu sangue precioso nos cubra,
nos proteja e nos livre de todo poder maligno. Que a luz da tua presença dissipe toda escuridão, trazendo libertação, paz e segurança. Que possamos avançar com fé e coragem, sabendo que nenhum ataque espiritual pode prevalecer contra aqueles que confiam em ti. Pai, dá-nos um coração cheio de perdão, para que possamos liberar aqueles que nos feriram, quebrando as correntes do rancor e da amargura. Que o perdão seja a chave que nos liberta e que nos aproxima mais do teu amor infinito. Ajuda-nos a viver na liberdade que só o perdão traz, com a mente e o coração renovados, prontos para amar e abençoar, mesmo aqueles que nos causaram dor. Fortalece a nossa fé, Senhor, para que não sejamos abalados pelas circunstâncias nem pelas injustiças deste mundo. Que a confiança no teu poder e na tua fidelidade seja a rocha onde firmamos nossos passos. Que a esperança das tuas promessas nos sustente e nos inspire a perseverar, mesmo quando o caminho parecer difícil e solitário. Que o teu Espírito Santo nos encha de coragem, paz e determinação para continuarmos firmes na batalha espiritual. Que nossas vidas sejam testemunho vivo da tua graça, mostrando em ti a libertação e vitória sobre a falsidade, a fofoca, a inveja e a bruxaria. Que possamos ser faróis de esperança e verdade, inspirando outros a buscar a tua presença e a experimentar o poder da oração e do perdão. Senhor Deus do Salmo 32, que és o Deus que perdoa, que restaura e que liberta, entregamos a ti todas as nossas lutas e dores. Que a tua paz reine em nossos corações, e que possamos andar sempre sob a proteção do teu amor, confiando que nenhuma força contrária poderá prevalecer contra nós, pois estamos firmados em ti, nosso Deus e Salvador. Senhor Deus, Criador dos céus e da terra, voltamos a ti com corações humildes e cheios de esperança, buscando a tua presença que cura, restaura e liberta. Em meio às tempestades que a falsidade levanta, tu és a nossa rocha firme, o abrigo seguro onde encontramos paz. Clamamos para que toda mentira seja desmascarada e que a tua verdade prevaleça, trazendo luz às trevas que tentam nos envolver. Que o teu Espírito Santo nos guie para viver em sinceridade e transparência, sendo testemunhas vivas do teu amor e da tua justiça. Pai querido, a fofoca é uma arma silenciosa que pode destruir o que construímos com tanto esforço. Pedimos que o teu poder nos fortaleça para resistir às tentações de falar mal do próximo, de espalhar rumores ou julgar injustamente. Que a sabedoria divina nos inspire a falar palavras que edificam, que curam e que promovem a reconciliação. Ensina-nos a ser canais de paz, levando conforto e esperança onde antes havia discórdia. Senhor, a inveja é um sentimento que nos afasta da tua graça e da verdadeira alegria. Liberta-nos deste mal, para que possamos encontrar contentamento no que tens nos dado e reconhecer a tua mão em cada bênção, seja ela grande ou pequena. Que o amor supere todo sentimento de competição e que a nossa felicidade seja completa ao celebrarmos as conquistas daqueles que caminham conosco. Que o teu Espírito nos encha de gratidão e nos faça olhar para o futuro com esperança, confiando no teu plano perfeito. Quando as forças das trevas, por meio da bruxaria e de artimanhas espirituais, tentarem nos abalar, lembra-nos do teu poder infinito. Que a armadura do Espírito seja posta sobre nós, protegendo-nos de todo ataque invisível. Que o sangue de Jesus Cristo, derramado na cruz, seja nosso escudo e nossa defesa, quebrando toda maldição e afastando toda opressão. Que a tua luz brilhe intensamente, expulsando a escuridão e trazendo liberdade para nossas almas. Pai, ensina-nos a perdoar com o coração sincero, liberando aqueles que nos magoaram e entregando a ti toda a justiça que nos pertence. Que o perdão nos liberte das correntes do ressentimento e da amargura, abrindo espaço para a paz verdadeira. Que possamos viver livres do peso do passado, caminhando em nova liberdade, cheios do teu amor e da tua misericórdia. Fortalece nossa fé, Senhor, para que possamos manter-nos firmes, mesmo quando as circunstâncias são desafiadoras e as injustiças parecem prevalecer. Que a nossa confiança em ti seja inabalável, como um farol que ilumina a escuridão e guia nossos passos. Que a esperança nas tuas promessas renove nossa força e nos inspire a perseverar, certos de que a vitória é nossa em Cristo Jesus. Que nossas vidas reflitam a tua graça e o teu poder, tornando-nos testemunhas vivas da libertação que só tu podes oferecer. Que possamos ser instrumentos da tua paz, levando cura e esperança àqueles que enfrentam falsidade, fofoca, inveja e ataques espirituais. Que o nosso testemunho inspire outros a buscar o teu amor e a tua proteção, confiando no poder da oração e do perdão. Senhor Deus do Salmo 32, que perdoa, restaura e liberta,
entregamos a Ti todas as nossas batalhas e angústias. Que possamos andar seguros sob a sombra das Tuas asas, certos de que nenhuma força contrária poderá prevalecer contra nós, porque estamos firmados em Ti, nosso Salvador e Redentor. Pai misericordioso, neste momento nos achegamos ao Teu trono de graça com corações abertos e sedentos da Tua justiça. Somos vulneráveis diante da falsidade que se levanta sorrateira, tentando nos enganar e afastar da Tua luz. Mas sabemos que Tu és o Deus que julga retamente, que vê tudo em segredo e traz à tona toda a verdade escondida. Senhor, fortalece-nos para que não caiamos nas armadilhas da mentira, e que nossas palavras e ações sejam sempre reflexo da Tua sinceridade e da Tua paz. Que o Teu Espírito Santo nos renove, para que sejamos luz no meio das trevas, revelando a Tua verdade com amor e coragem. Senhor, em meio à fofoca que busca dividir, destruir relacionamentos e espalhar discórdia, pedimos um coração vigilante e sábio. Que possamos silenciar os rumores e não alimentar o fogo da maledicência, mas sim cultivar a graça e a compaixão em nossas palavras. Ensina-nos a ser construtores de pontes e pacificadores, a falar com bondade e a agir com prudência. Que a paz que vem de Ti guarde nossos pensamentos e nossos lábios, para que sejamos instrumentos de reconciliação em um mundo marcado pela divisão. Deus, Tu que és a fonte de todo contentamento, livra-nos da inveja que rouba a alegria e planta sementes de amargura em nossos corações. Ajuda-nos a reconhecer que tudo o que temos vem da Tua mão generosa, e que o sucesso do irmão não diminui a nossa bênção. Que possamos celebrar as conquistas alheias com um coração puro e grato, sabendo que Tu tens um propósito único para cada um de nós. Enche-nos de um espírito de gratidão que nos liberta da comparação e nos conduz à verdadeira felicidade, que só vem de Ti. Quando as forças das trevas se levantarem por meio da bruxaria e das artimanhas espirituais para nos oprimir, lembramo-nos do Teu poder soberano. Que o Teu sangue, derramado na cruz, seja nossa proteção e defesa contra toda cilada do inimigo. Que a armadura de Deus nos reveste, fortalecendo-nos para resistir firmes na fé, declarando a vitória que nos foi dada por Jesus Cristo. Que a luz da Tua presença dissipe toda a escuridão, trazendo libertação, paz e segurança às nossas vidas. Pai, ensina-nos a perdoar com um coração sincero, liberando aqueles que nos feriram e quebrando as correntes do rancor e da amargura. Que possamos experimentar a liberdade do perdão, vivendo na plenitude do Teu amor e da Tua misericórdia. Que este perdão seja um testemunho vivo do poder transformador do Teu Espírito, que nos torna capazes de amar como Tu nos amas, mesmo diante das adversidades. Fortalece nossa fé, Senhor, para que possamos permanecer firmes e inabaláveis, mesmo quando as lutas parecem grandes e os desafios difíceis. Que a confiança em Ti seja a âncora que nos mantém seguros em meio às tempestades da vida. Que a esperança nas Tuas promessas seja o combustível que nos impulsiona a seguir em frente, certos de que em Ti somos mais que vencedores. Que nossas vidas sejam um testemunho vivo do Teu poder e da Tua graça, iluminando o caminho daqueles que enfrentam falsidade, fofoca, inveja e bruxaria. Que possamos ser instrumentos da Tua paz, levando cura, restauração e esperança a um mundo tão necessitado de Ti. Que nossa luta espiritual seja marcada pela oração fervorosa, pela palavra de fé e pelo amor que tudo suporta. Senhor Deus do Salmo 32, que perdoa, restaura e liberta, entregamos a Ti cada desafio, cada dor e cada batalha. Que possamos caminhar na segurança do Teu amor, confiantes de que nenhuma força contrária prevalecerá contra nós, pois estamos firmados em Ti, nosso Deus e Salvador. Pai eterno e soberano, entregamos em Tuas mãos todas as situações difíceis que nos cercam, especialmente aquelas marcadas pela falsidade que tenta obscurecer a verdade e confundir os nossos passos. Tu és o Deus da verdade, que não se deixa enganar pelo disfarce das mentiras, que enxergas o coração de cada um e conheces toda intenção oculta. Pedimos que a Tua luz resplandeça sobre nós, iluminando os caminhos tortuosos e revelando toda a falsidade, para que sejamos firmes na justiça e não nos desviemos do Teu caminho. Que a Tua palavra seja lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho, conduzindo-nos sempre na retidão e na sinceridade. Senhor, a fofoca é um veneno silencioso que corrói o ambiente e destrói laços preciosos. Suplicamos que Tu nos dê um espírito controlado, que possamos ser guardiões da nossa língua, falando apenas o que edifica, consola e traz esperança. Que a sabedoria do alto nos ensine a evitar conversas prejudiciais e a agir como pacificadores em meio às tempestades. Que o Teu amor nos envolva de tal forma que sejamos fonte de paz onde antes havia conflito,
e que o teu Espírito Santo nos guie para cultivar palavras que gerem vida e harmonia. Deus de misericórdia, a inveja é um sentimento que muitas vezes se esconde em silêncio, roubando a alegria e minando a confiança em Ti. Liberta-nos, Senhor, dessa armadilha maligna e enche nossos corações com o Teu amor e gratidão. Ajuda-nos a reconhecer o valor daquilo que temos, a confiar plenamente no Teu cuidado e na Tua provisão para cada dia. Que possamos aprender a nos alegrar com as vitórias dos outros e a crescer na fé, sabendo que a Tua bênção é única para cada um, e que o Teu plano é perfeito e cheio de esperança. Quando a bruxaria e as forças das trevas tentarem nos envolver com seus enganos e ameaças, clamamos pelo Teu poder e proteção. Que o sangue de Jesus Cristo seja o escudo invisível que nos cobre e nos guarda, rompendo toda maldição, feitiçaria e obra do inimigo. Que a armadura espiritual que nos oferece seja nossa defesa, e que possamos andar com confiança, sabendo que nenhum mal pode nos alcançar enquanto estamos em Ti. Que a luz do Teu Espírito brilhe em nossos corações, dissipando toda sombra de medo e trazendo libertação completa. Pai querido, ensina-nos o caminho do perdão, para que possamos liberar de nossos corações toda mágoa e ressentimento. Que o perdão nos liberte das prisões do passado, abrindo espaço para a verdadeira paz e reconciliação. Que possamos perdoar como Tu nos perdoaste, com um amor que cura, restaura e transforma. Que este ato de misericórdia seja a expressão mais profunda da nossa fé e da nossa entrega a Ti, fortalecendo-nos para viver em harmonia e amor. Fortalece, Senhor, a nossa fé para que sejamos inabaláveis diante das provações. Que a esperança nas Tuas promessas seja nossa força e coragem para enfrentar cada batalha. Que o Teu Espírito Santo nos encha de poder e de serenidade, para que possamos seguir firmes, confiantes na vitória que nos espera em Ti. Que a nossa perseverança seja exemplo para aqueles que lutam ao nosso redor, e que possamos ser luz em meio às trevas, levando a palavra da Tua salvação. Que as nossas vidas sejam um reflexo vivo do Teu amor e do Teu poder, mostrando a todos que em Ti encontramos a verdadeira liberdade e a verdadeira paz. Que a nossa história seja marcada pela superação da falsidade, da fofoca, da inveja e da bruxaria, pela força do Teu Espírito que opera em nós. Que o Teu nome seja glorificado em cada passo que damos, e que a nossa confiança em Ti nunca seja abalada. Senhor Deus do Salmo 32, que nos ensina a caminhar na luz, que perdoa os nossos pecados e nos protege do mal, entregamos a Ti todas as nossas preocupações, dores e lutas. Que possamos caminhar sempre na segurança do Teu amor, confiantes de que nenhuma força contrária prevalecerá contra nós, pois somos Teus filhos, firmados na rocha eterna, Jesus Cristo, nosso Salvador. Pai Todo-Poderoso, a Ti elevamos nossas vozes e nossos corações, reconhecendo que somente Tu és a fonte de verdade e justiça. Em um mundo onde a falsidade se disfarça e tenta enganar até mesmo os mais atentos, clamamos por Tua intervenção divina. Que a luz da Tua palavra penetre as sombras da mentira e revele toda a falsidade que tenta se enraizar em nossas vidas. Dá-nos olhos espirituais para discernir o que é falso e coração forte para permanecer firmes na verdade que liberta. Que possamos refletir Tua sinceridade e integridade em cada palavra, em cada ação, sendo testemunhas vivas do Teu amor verdadeiro. Senhor Jesus, Tu que nos ensinaste a amar até mesmo aqueles que nos perseguem, ajuda-nos a vencer a fofoca que destrói e separa. Que nossos lábios sejam canais de bênçãos, e não de murmurações, que nossas palavras edificam, animam e trazem paz. Livra-nos da tentação de falar mal do próximo, de espalhar rumores ou criar discórdia. Enche-nos com o Teu Espírito de amor, para que possamos ser instrumentos da reconciliação e da unidade, mesmo em meio a um mundo dividido. Que a paz que excede todo entendimento guarde nossos corações e mentes em Cristo Jesus. Pai de misericórdia, nos livra da inveja que corrói o coração e rouba a alegria. Ajuda-nos a confiar plenamente em Ti, sabendo que cada um tem um propósito e uma bênção única em Tuas mãos. Ensina-nos a alegrar-nos sinceramente com o sucesso do irmão, a reconhecer as bênçãos que já recebemos e a caminhar com um coração grato. Que o Teu amor nos transforme para que possamos amar sem reservas, sem comparações, vivendo em contentamento e fé na Tua provisão constante e fiel. Quando o inimigo levantar suas armas espirituais, por meio da bruxaria e das artimanhas das trevas, clamamos pelo Teu poderoso escudo, Senhor. Que o sangue de Jesus seja a proteção inviolável que cobre nossas vidas, rompendo toda maldição, feitiçaria e ação maligna. Que a armadura de Deus nos revista completamente, fortalecendo nossa fé, protegendo nossa mente e guardando nosso coração.
Que possamos andar com confiança, declarando a vitória que já nos foi dada na cruz, sabendo que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Pai, concede-nos o dom do perdão verdadeiro, que liberta e transforma. Ajuda-nos a soltar o peso da mágoa, da amargura e do ressentimento, para que possamos viver em liberdade e paz. Que o perdão seja a chave que abre portas para o amor e a reconciliação, refletindo o teu caráter em nossas vidas. Que possamos ser exemplos vivos da graça que recebemos, capazes de amar mesmo aqueles que nos feriram, confiando que tu és justo e justo em todas as coisas. Fortalece a nossa fé, Senhor, para que possamos enfrentar as batalhas da vida com coragem e confiança. Que a esperança nas tuas promessas seja a luz que guia nossos passos mesmo nos momentos mais sombrios. Que o teu Espírito Santo nos encha de poder, sabedoria e serenidade para permanecermos firmes e invencíveis em ti. Que nossa perseverança inspire outros a buscar refúgio em teu amor, confiando no teu cuidado infalível. Que a nossa jornada seja marcada pela manifestação do teu poder e da tua graça, mostrando ao mundo que em ti há libertação e vitória sobre toda falsidade, fofoca, inveja e bruxaria. Que a nossa vida seja um testemunho constante do teu amor e da tua fidelidade, e que possamos ser luz para aqueles que ainda vivem nas trevas, conduzindo-os à tua maravilhosa presença. Senhor Deus do Salmo 32, que perdoa, restaura e protege, entregamos a ti nossas dores, angústias e lutas. Que possamos caminhar sempre na segurança do teu amor, confiantes de que nenhuma força contrária prevalecerá contra nós, porque estamos firmados em ti, nosso Salvador e Redentor. Queridos irmãos e irmãs, que esta oração fortaleça a sua fé e que a presença poderosa de Deus esteja sempre com você, guiando seus passos e protegendo seu coração. Lembre-se de que, mesmo nas maiores dificuldades, o Senhor é nosso refúgio seguro e nosso libertador. Confie no tempo de Deus e na sua perfeita justiça, pois Ele é fiel para guardar e abençoar cada um que nele crê. Se esta oração tocou seu coração, não deixe de se inscrever no canal e compartilhar este vídeo com pessoas que precisam ouvir uma palavra de Deus hoje. Sua ação pode levar esperança e libertação para muitos. Aproveite também para assistir os 2 vídeos que vão aparecer na tela agora. São orações poderosas que irão fortalecer ainda mais a sua caminhada espiritual. Muito obrigado por estar conosco até aqui. Que a paz de Cristo, que excede todo entendimento, encha sua vida de esperança, amor e proteção. Até a próxima oração. Fique na graça e na luz do Senhor.